Vem cá, menina. Ô, Cris, tomou água. Não, não precisa pra mexer de pelo, cara. Que foi, Lobônia? Que cheio que é, menina? Vem cá, vem cá. Vem cá. Ah, meninona, menina. Coisa fofa. Né, Raninha? Você veio aqui, né, Raninha? De filhas. Que foi, Raninha, fofinha? Dá patinha pra mim, Ran. Dá patinha. Dá patinha pra mim? Achei a patinha, dá patinha. Dá patinha pra mim? Ixi, menina. Descabelada. Lili Mijônia. Não vai tomar xixi, não. Cadê? Cadê? Sai daí, Lili. Ai, cara, cadê? Não pode desperdiçar. Cadê? Rebeca. Lili, Lili. Agora chega. Tchau.